Nós aqui, através da Secretaria do Meio Ambiente, secretário Matheus, né, fez aqui o trabalho para que fosse realizado alguns investimentos aqui na nossa feira, né? Já a pedido dos feirantes, aqui da própria comunidade, que frequenta aqui todos os domingos a nossa feira municipal. Há uma demanda aqui dos toldos, né? Nós precisávamos colocar esses toldos, porque tempo de chuva molha, o sol também incomoda. Então está sendo finalizado hoje aqui os toldos aqui na feira municipal. E também foi feito um serviço de azulejos aqui no, nos boxes, né? Então esse serviço já foi finalizado e aproveitamos para fazer uma pintura também aqui na feira. Então isso é para atender melhor a população, né? Atender melhor os nossos feirantes. E também temos um recado aí a toda a população de Alto Garças, que excepcionalmente esse final de semana, né, a feira vai funcionar no sábado, né? Então amanhã, né, teremos feira aqui a partir das 18 horas, né? Estão todos convidados para vir aqui prestigiar os nossos feirantes e a nossa feira municipal. Visando, né, melhorias para os usuários e os feirantes. Exatamente, como eu disse, né? A gente dá um conforto maior para os feirantes e para os usuários aqui da feira, que é a nossa população que sempre vem aqui aos domingos de manhã e que amanhã, né, será o sábado, não terá no domingo. Nós estamos aí com vai ser suspendido o fornecimento de energia, a Energisa já avisou para manutenção de rede, então, para não ficar sem a feira, vai ser feita aqui no sábado. E já lembrando também que dia 1º de junho vem para a feira, né, junino, né, vai ser aí a abertura aí das festas juninas do município. Todos convidados também que vai acontecer no dia 1º de junho, o Vem para a Feira, aqui na feira.